Na inauguração do novo Fórum de Matão, o governador Geraldo Alckmin veio acompanhado do presidente do Tribunal de Justiça de São Paulo, Paulo Mascarete, juntamente com o juiz e presidente do Fórum de Matão, Gustavo Barros. Mascarete tem acompanhado as diversas obras voltadas ao Poder Judiciário. No momento, o Estado realiza 17 grandes obras, das quais 11 tratam-se da construção de novos fóruns. Mascarete falou sobre o motivo desses investimentos na estrutura física do Judiciário. Você colocou, o cidadão hoje, até pelos meios de comunicação, os meios eletrônicos que nós temos, conhece melhor os seus direitos e vai buscar que eles sejam reconhecidos. Daí a judicialização de inúmeras relações jurídicas. E nós temos que atender essa demanda, temos que nos preparar para isso. Como eu disse, hoje nós temos que nos preocupar, em primeiro lugar, com a tecnologia da informatização, fazer com que a tecnologia trabalhe a favor da agilidade na prestação jurisdicional e, por outro lado, o outro passo é melhorar também a estrutura dos fóruns para dar para o jurisdicionado maior conforto e para que ele possa ser atendido de uma maneira digna. Inclusive, por muitos anos não se construiu nada ou muito pouco aqui no âmbito do judiciário. E nós estamos melhorando, com certeza, esse aparato, esse aparelhamento físico. O prefeito Chico Dumont recebeu todas as autoridades durante a solenidade de inauguração do novo prédio do Fórum de Matão. E durante o seu discurso, agradeceu ao governo Geraldo Alckmin pela presença e os investimentos para o novo fórum. O prefeito ressaltou o desenvolvimento da cidade, que vem despontando em todo o estado de São Paulo. Que Matão tem alcançado excelentes níveis e índices de desenvolvimento. Em 2015, Matão, terceira colocada no saldo de empregos no país e primeira no estado de São Paulo. Para se ter uma ideia, de 2011 a 2015, o Estado investiu R$ 49 milhões de reais na construção de novos fóruns para atender o aumento da demanda. 11 prédios já foram entregues. O Fórum de Matão é a 12ª unidade a ser entregue e a primeira deste ano. Ainda de acordo com o presidente do Tribunal de Justiça, além da construção, ampliação e reforma dos fóruns por todo o Estado, o governo tem trabalhado na digitalização dos processos para aumentar a rapidez do judiciário. Hoje tudo que entra no judiciário é em formato digital, nós estamos eliminando o processo de papel. E com essa possibilidade do processo digital, com certeza vamos ter um ganho, uma agilidade para que o processo chegue ao final. Já no tribunal, no âmbito do segundo grau, nós estamos julgando mais processos do que dão entrada. Outros processos também são julgados, às vezes, em 2, 3, 4 meses no âmbito do segundo grau. Então nós queremos ganhar agilidade e prestar o melhor serviço para a população, com a informatização, com a capacitação dos servidores e com outros investimentos em infraestrutura física também. O secretário estadual de Justiça e Cidadania, Aloysio de Toledo César, também compareceu ao evento acompanhando o governador Geraldo Alckmin. O secretário abriu a solenidade, discursando sobre os investimentos do Poder Judiciário em todo o estado. O secretário também elogiou a cidade de Matão. Essa cidade é uma cidade muito próspera, mas ela tem essa felicidade de ser uma cidade muito segura. Apesar de todo o investimento, o secretário Aloysio César afirmou que ainda não é o suficiente. Nós não construímos até agora mais fóruns porque o governador ele é muito criterioso, ele reparte o dinheiro, o pouco dinheiro que nós temos, reparte entre os diferentes órgãos do governo. Né? Mas se tivesse dinheiro sobrando, nós não teríamos construído 11, não, nós teríamos construído 50, porque os reclamos dos prefeitos são todos nessa linha. O novo prédio ainda não foi ocupado. De acordo com o juiz e presidente do fórum, Dr. Gustavo Barros, o prédio deverá ser ocupado nos próximos 6 meses. Para que a gente possa fazer as últimas adequações que são necessárias, questões de ponto de rede, de informática, de ar-condicionado, para podermos, em 4, acredito até no máximo 6 meses, transferir todas as atividades para o fórum novo.